Meu galerinha, mais um vídeo do canal Diogo Diogo. Estamos apresentando o que a gente está trazendo para vocês. Eu já pintei. Opa! Aquele brasão de ourinhos. Agora eu vou desenhar. Essa aqui. Essa aqui. Que quando parte dessa aqui. Pente e clique, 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 clique. Galera, você sabe o clique, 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 clique? É pintar aqui, pintar aqui, pintar aqui, qualquer. Pinte aqui na bandeira de ourinhos. Agora, amarelo e verde. Clique, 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 clique. Agora, gente. Opa. Posição. Clique, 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 clique. Só falta dois pra você pintar aqui e aqui. Clique, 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 clique. De verde. Clique, clique. Eu tenho que pontar esse lapizinho. Agora pra vocês ver. Clique, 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 clique. Ponto, gente. Agora. Boca. E. Plim, plim, plim. Lápis pinta. Que, que. Primeira é esse. Agora é aqui. Cli, cli, cli. E. Plim. Agora só falta mais dois. Esse aqui e esse aqui. Pinte logo.